Bom dia, gente. Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Comigo tudo bem. Vou fazer uma parte da minha make com vocês. Aqui, ó. Primeiro vou usar um hidratante labial. Vocês podem verem que meus lábios estão secos, a gente. Tá bem seco, então eu primeiro vou hidratá-los para depois usar um batom. Ó. Esse hidratante aqui, gente, é da Mary Kay. Ele é muito bom, ó. Agora sim, eu vou passar um batonzinho, ó, gente. Olha aqui. Como que eu fiquei? Mereço likes. Muito, muitos likes, gente. Até o próximo.